pessoal, Isaac na área, e hoje eu tô aqui com um novo integrante do canal. Que se apresenta aí. Oi, eu sou o Pedro, eu tenho 8 anos. E então a gente vai mostrar aqui o pesqueiro Sola da Bota. A gente veio aqui num sítio e aí a gente percebeu que a gente estava perto desse pesqueiro Sola da Bota. E a gente nunca tinha vindo aqui. Então aí a gente veio pra cá e a gente resolveu gravar pra vocês. Então fica aí com o vídeo que está muito top. Uma casa de madeira que tem ali, a cachoeira, ali os brinquedos e ali o lago. E agora a gente vai mostrar o outro lago que tem aqui do outro lado. Se não me engano, esse lado é de tilápia, esse aqui, e esse outro, agora esqueci, mas os dois tem tilápia. Pessoal, do que eu achei interessante, ó, e aqui tem essas cadeiras, gente, e o guarda-sol. E alguns pesqueiros também não tem. E ali tem meio que de bebidas, alguma coisa. Lanchonete. Então, pessoal, a gente já termina aqui, ó. O meu pai ali tentando pegar aquele sapateiro. Então esse é o vídeo, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, obrigado. Clique no sino.